entrei. Não dá pra me fazer de rua agora, não. Fazendo uma festa de cobra, queria eu conseguir fazer isso. Eu vou pra ponto 50 de qualquer coisa. Pois quanto? 6? Foram 6. Vou pegar a cobra de novo. Doente. Tem backup pra essa porra. Ah, sim, eu conheço um AML90 que está de unidade. Não. Eu vi um inimigo. Cadê? Agora é uma merda, viu? Ah, achei. Morre pra BMP. Não! Matei com isso! Surface to your missile. Mas ainda posso spawnar com uma. GG, The Best Squad, você ganhou um hand. Ainda tô impressionado.